Que tal aprender a preparar um delicioso biscoitinho de queijo com cebola? Vou te mostrar todo o passo a passo a seguir. Estou de volta com mais um vídeo, dessa vez para trazer essa deliciosa receita de biscoitinho de queijo com cebola. Uma receita maravilhosa, super fácil, que rende bastante e é uma delícia. Mas antes de ir para a receita, já deixa seu joinha para ajudar na divulgação e para que mais pessoas conheçam essa delícia. E se você não é inscrito aqui no canal, te convido a se inscrever. Tem um botãozinho vermelho aqui embaixo escrito inscrever. Se você clica nele, que você vai ser inscrito aqui no canal. E ao lado tem um sininho. Você ativa esse sininho que toda vez que eu postar um vídeo novo, uma receita nova, você vai ser um dos primeiros a receber esse conteúdo. Então agora papel e caneta na mão e vamos anotar essa delícia. Então, meus amores, para o nosso biscoitinho de queijo com cebola, nós vamos utilizar 2 ovos, 2 colheres de manteiga ou margarina e 1 colher de sopa de óleo, tá? Eu coloquei junto aqui na mesma tigelinha, mas tem aqui 1 colher de sopa de óleo e 2 colheres de sopa de margarina. 1 colher de sopa de fermento royal, né, o fermento para bolo, 150 ml de água, 1 pacotinho de 100 gramas de queijo ralado, cheiro verde a gosto, tá? Salsinha, cebolinha, o que você quiser. 1 cebola ralada, uma cebola pequena, tá? Não uma cebola muito grande. Aí aqui eu tenho o sal, páprica defumada e páprica doce, tá? O tempero é a gosto. Você coloca o temperinho que você quiser. E aproximadamente 500 gramas de farinha de trigo, tá? Então nós vamos começar preparando o nosso biscoitinho de queijo com cebola. Vou colocar aqui os 2 ovos. Tô colocando pra cá pra vocês conseguirem visualizando. A manteiga e o óleo. Vou colocar a água. Nossa aguinha. Aqui eu já coloco os temperinhos e a cebola. A cebola pode ser ralada ou picadinha, tá? Você aí em casa que vai decidir. Ó, dá uma misturadinha. Vamos acrescentar o cheiro verde. O queijo ralado. Vamos mexer. Já vamos acrescentar o nosso fermento em pó e vamos começar adicionando a farinha. A farinha é aproximadamente 500 gramas, tá? Mas aí você vai colocando aos pouquinhos até dar o ponto, tá? Aqui a gente começa mexendo com a colher e aqui eu já vou colocar a mão mesmo, ó. Ó, bem molinho. Gramas deu certinho, ó, não tá mais grudando na minha luva, tá? Então agora eu vou dar uma organizada aqui pra gente abrir os nossos biscoitinhos. Então, meus amores, tem aqui uma forma untada, enfarinhada, tá? E a nossa massa aqui. E aí você pode modelar do jeito que você quiser, tá? Ó, pode fazer uma bolinha, dar uma achatadinha, ó. Dá uma achatadinha, coloca aqui na sua forma. Você pode fazer em formato de palitinho, ó, fazer menorzinho, senão não vai ficar muito grosseiro. Ó, aquele tipo palitinho, fica bem bonitinho também. E aí você usa a sua criatividade,
faz do jeito que você quiser, do jeito que você acha que vai ficar mais bonitinho, ó. Nosso biscoitinho de queijo com cebola. Quem quiser, na hora do tempero, pode colocar sopa de cebola, tá? Se vocês quiserem colocar um pouquinho, umas 2 colheres de sopa de cebola ou creme de cebola, pode colocar. Eu não tinha em casa, então eu não coloquei. Ó. E aí você modela do jeito que você quiser, ó, fazendo bolinha, fazendo palitinho. E leva pro forno pré-aquecido a 180 graus por aproximadamente 20 minutos, tá? Eu vou marcar aqui o tempo certinho depois e falo pra vocês. Eu vou modelar todos os biscoitinhos aqui e volto pra mostrar o resultado final. Então, meus amores, terminei de modelar todos os nossos biscoitinhos aqui, ó. Rendeu essa forma todinha. É, não pus em outra forma, é só nessa mesmo. Então, eu fiz alguns formatinhos aqui. E agora eu vou levar pro meu forno que tá pré-aquecido a 180 graus, aproximadamente 20 minutos. Eu vou marcar o tempo certinho e falo pra vocês. Então, bora levar pro forno. Então, meus amores, tirei aqui do forno, ó. Ficou no meu forno aqui cerca de 35 minutos, tá? Eu marquei o tempo certinho aqui, ficou 35 minutos. Mas aí em casa você vê direitinho, vê quando ele já tá assadinho, ó. Ele fica mais crocantinho por fora e mais macio por dentro, tá? Conforme você vai fazendo, faça menorzinho, que daí ele fica mais crocante ainda, tá bom? Então agora chegou a nossa melhor hora, que é provar essa delícia. Então, meus amores, agora chegou a melhor hora aqui, o quê? Que provar essa delícia. Gente, eu já provei alguns, pra vocês terem uma ideia, porque é muito delicioso. Ah. Parece uma pipoquinha, gente. É muito, muito, muito bom. Essa é uma daquelas receitas que você vai fazer, vai assistir um filme, vai comer tudinho, porque é muito delicioso. Fica super saboroso e é bem fácil de fazer e bem econômico. Então é isso, meus amores. Eu espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, deixe seu joinha. Se você não é inscrito aqui no canal, se inscreva. Um beijo e até o próximo vídeo. E eu vou continuar me deliciando com meu biscoitinho de queijo com cebola.